Então, te agradeço muito, minha irmã, por essa pergunta, uma pergunta importante demais. Porque para entender essa tua dúvida, né, para dirimir a dúvida, é necessário que a gente compreenda o que é a dignidade de uma mulher. A dignidade de uma mulher é ela ser imagem e semelhança de Deus. Como referencial da dignidade do homem é Deus. Então, quando a gente vê as injustiças contra a mulher, a gente precisa, sim, nos posicionar e fazer tudo o que for necessário para que essa injustiça desapareça, sem ideologizar. Claro, há coisas positivas em todos esses anos que foram conquistadas e há coisas que são, vamos dizer, menos positivas e que se colocam até em confronto com o Evangelho. Mas se nós nos posicionarmos diante dessa realidade que é terrível, quantas mortes, quantos assassinatos, quantos feminicídios, mas também quantos homicídios em geral, quantos homicídios contra homens, contra crianças, não pode focar só no feminicismo, mas como está sendo ferida a dignidade de filha de Deus ou de filho de Deus, pela pobreza, pelo crime, pelo espancamento, pelo estupro, pelo roubo, pela corrupção, enfim, né? A gente não vai dar uma lista aqui de pecado, mas infelizmente, a gente conhece muito bem. Então, foque no fato de que a dignidade da mulher está em ela ser imagem e semelhança de Deus junto com o homem. Então é muito belo, é muito profundo, é muito lindo. E já que você se interessa pelo assunto, como eu me interesso muito, eu te convido a ler mais, a pesquisar, especialmente em João Paulo II, onde mostra a dignidade da mulher, vindo do fato dela ser imagem e semelhança de Deus, e como promover essa dignidade, promover o positivo, promover o belo. Mas o ponto comum é, vamos fazer o positivo, vamos mostrar a beleza, vamos mostrar a contribuição da mulher para a sociedade, vamos mostrar a beleza que é ser mulher. Essa é a melhor maneira de, sem ódio, promover a dignidade que o próprio Jesus promoveu, a dignidade da mulher. Mary, não tem problema nenhum. Importante você estar confortável, né? Eu não sei onde você mora, mas talvez seja quente. Então, você precisa de um ventilador, misericórdia, né? A gente, às vezes, quer rezar em locais inadequados, né? Então, a gente vai rezar num lugar muito frio ou muito quente, ou sentada numa pedra, ou num lugar que vai cair manga da nossa cabeça, né? Não convém rezar assim, convém rezar num ambiente que você se sinta bem. Aonde você receberia seu amigo, uma pessoa que vai para a tua casa. Você ligaria o ventilador? Não. Certamente você ligaria, né? Claro, se teu ventilador fica plec, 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 aí realmente é melhor mandar consertar o ventilador, né? Mas se o barulho é um barulho suportável e se te ajuda a rezar, sem problema nenhum. Quer que eu conte mesmo? Eu já passei uma grande provação. Aliás, eu tenho uma boa coleção de provações. Tenho uma boa coleção. Mas todas elas a gente supera do mesmo jeito, né? Para mim, no meu caso, é terço na mão e Nossa Senhora. Porque tem momentos em que você não consegue rezar. Eu me lembro que quando meu marido teve câncer, né, há mais de 30 anos, eu não conseguia rezar.
Imagina, não conseguia rezar. Minha cabeça estava a mil. Eu estava no Rio de Janeiro, eu tinha que cuidar da biópsia, eu tinha que cuidar dele. Eu não conseguia rezar. Então, quando ele foi fazer a segunda cirurgia para tirar o resto do câncer que tinha ficado, eu me lembro que eu fiquei bem na porta do centro cirúrgico. Acho que eu achei uma entrada, vamos dizer assim, secundária. E eu rezei durante as 6 horas de cirurgia os 150 salmos. Eu só fazia ler, só fazia ler, só fazia ler, só fazia ler, não conseguia fazer mais nada. Né? Então, nas horas de provação, onde a gente geralmente não consegue rezar, a gente precisa saber, primeiro, Deus que está permitindo aquele momento difícil, Ele vai tirar um bem daquele momento, então é esperança. E segundo, se agarrar na saia de Nossa Senhora, né? Fazer o que você acha que deve fazer, se esconder sob o manto, não sei o quê. Então, se você... Eu já tive ocasiões na minha vida em que eu não conseguia rezar nem o terço. Então, eu ficava Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, porque eu estava sofrendo demais, eu não conseguia fazer um raciocínio sequer. E eu tenho certeza que esses foram um dos terços mais bem rezados da minha vida. Becky, claro, deve ser Rebeca teu nome, talvez, né? E Rebeca é um nome bíblico de uma mulher extraordinária, né? Dela vieram as tribos de Israel. Então, Becky, eu rezo por você e o pessoal que quiser entra debaixo do mesmo guarda-chuva, tá certo? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus, Tu estás com a Becky, Tu estás com todas as pessoas que estão conosco agora nesse momento. E Tu, Senhor, tens um plano perfeito para cada uma dessas pessoas. Tu tens um plano extraordinário de santidade, de liberdade interior, de alegria, de paz, enfim, Senhor, Tu tens planos perfeitos para cada um de nós. Quero te pedir, Senhor, um coração aberto, um coração sincero, um coração que acolha a Tua graça, um coração que não resista à graça de santidade que Tu queres dar a cada um, especialmente aos jovens. Derrama Teu Espírito Santo sobre cada um. E dá-lhe, Senhor, a graça de uma grande amizade contigo e de uma vida interior bela, fecunda, que transborda para os outros e atrai os outros para ti. Isso nós te pedimos, Senhor, pela intercessão de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pessoal, valeu, viu? Foi muito bom mesmo. Obrigada pelas perguntas. Você pode continuar perguntando, né? Um dia a gente responde tudo. Gostei muito de estar com vocês. Muito mesmo. Gostei muito. Foi uma grande alegria. E aí vou rearrumar minha necessaire para vocês verem como cabe tudinho dentro, viu? Deus abençoe.